Essa mão esquerda segura o carregador, beleza? Mantém ela na sua mão, vou jogar 150 lá. Pode manter ela na sua mão aí. Vamos inserir então o próximo carregador. Fecha o ferrolho. Beleza, fecha a empunhadura. Beleza. Vamos zerar de novo, ok? Devagar, aumenta a pressão. Pode fazer. Continua segura, dedo fora do gatilho. Pode continuar. Sai um pouquinho para a direita, relaxa. Segura o dedo fora do gatilho. Tenta colocar o seu indicador aqui, ó. Isso. Aumenta a pressão. Boa. Continua, aumenta a pressão. Pode fazer. Boa. Sem ganhar confiança. Continua, aumenta a pressão. Pode fazer. Boa. Subiu um pouquinho, tá vendo? Quando subiu é o quê? Porque a gente